assistindo hoje o Pedal do Peixe. Galera, hoje todo mundo com uniforme Movimento Pedal. Bom dia, bom dia. É isso aí. Reunindo a galera. Primeira vez no ano. Fazer um pedalzinho, curtir uma trilhazinha. Como de costume, estamos indo hoje fazer a trilha do peixe. É isso aí. Daqui a pouco estamos entrando na trilha. Aproveita, se inscreve no nosso canal, curte, compartilha com a galera. Vamos se aventurar. Pera aí, olha o som das cigarras. Ixi, barulhento. Estamos retornando, rolou um tombinho ali no início da trilha, mas graças a Deus nada grave, estamos seguindo. Vamos lá. Não é típico a gente sair esse horário, são 9, saímos de casa 9 horas da manhã com a trilha. Estava chovendo, esperamos aguardar, ninguém desistiu, estamos seguindo. Direita. Não abre não, fica fechado na curva. Tô sem as mãos. Vamos fechar aqui, tem uma areinha ali. Estamos por aqui. Menina ali na frente. Subidorzinho aqui. Boa. Vai que dá. Mais uma ladeirinha, 15,
16% de elevação, de inclinação. Estamos quase chegando. E as meninas seguem firme. Muito tranquilo. Simbora. Isso aí, acabamos de chegar. Esse é o espaço aqui, Denis Parque. Parada principal da Trilha do Peixe. Bora logo que a galera tá... A hora boa, a hora do peixe. Josias, agora. E aí, Josias? Bora, o Fernando tá hoje aí, ó. E aí? Manda um alô. Bora. Estão liberados, pode comer, pode comer. Tá todo mundo liberado. Simbora. Bora voltar pra casa. Vamos! Tem mais nevo não pra passar. Se o caminho seria de boa na volta, lama. Bora uma laminha dessa, não mela nem o... Passando. Dá pra ir pedalando aí, ó. Joga uma marchinha leve que vai subir agora. Fortes depois do peixe. Single track legal, bacana. Só curtir. Paradazinha aqui, ó. Os cajuzinhos. Sobremesa. Agora vamos seguir. É o linho, olha como é. É o trecho excepcional. Vamos! Tirar aquela foto desse jeito. Uma subidazinha aqui. Vamos ver.
De repente não é isso tudo. Queimar o peixe, né? 12, 14%, 15, 16%. Queimar o peixe. 16,8%. 17, 18, 20%, 21,8%. Isso aí, 21,8% de inclinação. Vamos lá, joga a marcha leve. Aqui tá de boa aqui, eu já fiz a minha. Antes eu subia duas, três vezes. Sobe mais suave, Ediane. Vai pedalando mais devagar, tranquilamente, deixa a bike fluir. Não, é costume. É que você já cansou do começo. Tá acabado. Quer se vinha levando o couro das meninas ali, aí aqui ele passou na frente. Ele não é besta não. Ali ele para empurrar, viu? Eu vou manter aqui gravando. Eu sei que ela vai passar mesmo. Bota pra quebrar nele aí, Adilma. Não brinca não, ele não tem perna mais não. Quem tá empurrando é eu. Bora. Esse daqui é top demais. Show. Estamos finalizando. Pegamos mais um episódio Trilha do Peixe. A galera reunida aqui para partir para casa. Encerra aí, galego, campeão de cruzes. Foi top. Passei top. Só foi mais requeijando, levou uma queda, mas ficou Ela aí chega. Agora a mãe ela tá com duas roupas, né? Guerreira, toda cheia de tatuagem no joelho, mas. Hoje ela se superou. O que tá pesando é isso, pô. Por isso que ela então tá. Então vamos lá, vamos embora. É isso aí, turma. Valeu, até o próximo vídeo. Não deixa de se inscrever, curtir, compartilhar com a galera. Valeu.